Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Double guard, pull down. Yeah. Wow. That's it. That's it. Manager, hey, Dad. Move aside. Make it tight. Yeah. Push, push. I said, always ready. Yep. Make a grip right there. Always ready. Now, now. Yep. Não deixa botar a perna não. Isso. Olha o stream. Yep, yep, yep. Não, não deixa fazer a perna. Yep. Vamos fazer, vamos fazer. Tipo, aê. Boa. Yep. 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 Atenção na botinha. Tem pé no chão. Tem o colo da banda. Grip, grip. Grip, grip. Yep. Mais a perna. Mais a perna. Agora é 6 minutos. É os últimos 3.
tá sem pegada. Marcos, desgraça da Bess. Desgraça da Marcos Ferrante. Aguarda, acelera. Refri, acelera. Marcos Ferrante. Com calma. Mark in the hands. Aí, posso pegar. Aê, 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 Really?